de trás! Será que todos os anões são estranhos como o Brock e o Sindri? Não. Não sei por que eles se desentenderam. Quer dizer, eles são família. Isso é assunto deles, garoto. Tá bom. Por favor, cuidado! Ainda tô consertando! Dita Roldana, qual é o problema com você?
Deve precisar de algo que não temos. Não sei. Estamos chegando mais perto da montanha? Estamos. Ela não queria mesmo que alguém abrisse, né? Mas por que uma maldição te impediria? Vamos precisar de alguma coisa para passar por essa. Será que eu posso carregar ela nessa última parte do caminho? Eu disse não. Por quê? Ela era bem mais importante pra mim. O quê? Eu só
passava mais tempo com ela. Você vivia fora caçando. É melhor você parar de falar. Morreu. Gosto quando é fácil assim. Aqui? Quem fez esse lugar?
Dá pra entender por que a mamãe quis esse lugar. De fato. Isso é fumaça? Você não cansa? Pra trás, garoto. Ah, o que é isso? Precisamos achar outro caminho. A bruxa. Queria que estivesse aqui. Ela ajudaria a gente a passar. Minha magia é inútil contra o sopro negro. E não tem outro caminho. Odin garantiu isso faz tempo. O que faz aqui? Vim te ajudar a concluir sua jornada. Por que não avisou antes? Estava ocupada, salvando meu amigo. Você se lembra? O sopro negro é uma magia corrompida que nem eu sei dissipar. Só a pura luz de Alfheim é forte o bastante para atravessar. Mas o caminho é longo. Seu objetivo é importante para você? É tudo. Me sigam. Por que nos ajudar? Talvez me identifique mais com você do que admito. Talvez... ajudando vocês, eu compense uma vida inteira de erros. Ou talvez eu só goste de você. Mesmo depois de ferir seu amigo? Mesmo depois de ferir meu amigo, sim. Aonde devemos ir? A um reino, além do seu. A gente vai para outro reino? Você vem junto? Só por um tempo. Só por um tempo. Vamos usar isso. Greyfar. Não dá. O Sindri disse que tá quebrado. Sindri? O anão na base dessas colinas. Tava consertando quando a gente chegou. Não tinha ninguém quando passei. Será que terminou? Anões são muito engenhosos. E irritantes. Com base dos dois que conhecemos. Também. É só girar isso. Ali. O templo de Tyr fica no centro do lago. É de lá que vamos viajar até Alfheim. Por sorte, não está mais submerso. Que criatura é essa no lago? Ninguém sabe. Surgiu inesperadamente. Pouco depois, Thor atacou e foi possível sentir a batalha em todos os reinos. No fim, ficou empatado. E Thor voltou para Odin de mãos vazias. A serpente ficou por aqui e cresceu tanto que agora ocupa Midgard inteira. Viu? Eu disse. Eles se odeiam desde então. Seu destino é matarem um ao outro no Ragnarok. Você acredita no Ragnarok? Queria não acreditar, criança. Sabe, a gente conversou com a serpente do mundo. É sério? É só exagero. Eu sou bom com línguas, até as que eu nunca ouvi antes. Mas quando ele fala, eu não entendo nada. Infelizmente, ninguém entende. É uma língua morta. Ah, deve ser solitário. Cuidado ao andar. É por aqui. Tem certeza? A gente passou por aqui e não tinha como atravessar. Tá vendo? É mesmo?
Vou lhe mostrar uma coisa. Está olhando? Liosta! O quê? É sólida! Arquitetura élfica. Minha corda foi imbuída da luz de Alfheim. Agora pode despertar a magia dos elfos. Espera. Não vai sumir, vai? Não enquanto a luz brilhar livremente. Por aqui. Eu quero uma. As raízes. Que tipo de magia é essa? É Vanir. De Vanaheim? Conhece? Só histórias. A mamãe não falou muito dos deuses Vanir. Só que viviam em guerra com os Aesir. Acho que comparando com Odin e Thor, eles são bonzinhos. Não existem deuses bonzinhos, garoto. Eu ensinei isso a você. Templo de Tyr, feito com a ajuda dos gigantes. O grande Tyr o usou para viajar pelos 9 reinos e manter a paz entre eles. Não parece muito pacífico. A gente é atacado em todo lugar, principalmente por coisas mortas. Os mortos-vivos estão ainda mais numerosos. Antes, as estradas e trilhas viviam cheias de gente. Agora todos se esconderam ou fugiram, exceto os salteadores, selvagens o bastante para sobreviver num mundo assim. Virem à direita, no fim das escadas. Ei, é outro cristal de luz daqueles. Esperem aí enquanto eu desperto a luz. Liosta. Deu certo. O que a gente está fazendo exatamente? Vamos consertar isso. Para começar, levante aquele eixo. Agora bote de volta no lugar. Agora realinhe a roda no trilho. Perfeito. É só empurrar a ponte ao longo do trilho. Oh, a ponte inteira tá girando. Como é que isso pode acontecer? Caramba, você é bem forte. Até a ponte chegar à primeira posição. Já cansou? Não. Ele sempre foi muito forte. Bom, sobre os mortos, ouvimos alguém chamando de relívagos. Mas o que eles são? São pobres almas sem descanso, desprovidas de julgamento e paz. Por quê? A magia Vanir pode levantar os mortos? Antigamente, sim. Mas não é um feitiço. A praga dos mortos é só um sintoma do mundo em desequilíbrio. Alguma coisa ou alguém mexeu com forças poderosas. Só posso afirmar isso. Ficou perfeito. Pode subir. Já estamos prontos. Foi impressionante. Não machucou as costas, né? Não, eu não machuquei. Depois dessas portas. Espera, foram os gigantes ou os elfos que construíram o Templo de Tyr? Todas as raças ajudaram a construir. Foi o último grande ato de cooperação entre os reinos antes que a paz acabasse de vir. A sua corda parou de brilhar. O poder se esgotou. Restava só um pouco de magia na corda e nós usamos tudo. Seu arco, por favor. Quando você conseguir a luz de Alfheim, imbua o seu poder na corda do arco. Não se esqueça.
Parece até que você não vem junto. Vou tentar, mas buscaram assegurar que eu ficasse presa aqui em Midgard. Por quê? Os deuses não gostam muito de mim. É aqui? Que escuro. Esse templo está adormecido, submerso há quase 150 invernos. Só precisa da luz da Bifrost para despertar. Aquelas raízes não parecem sua magia. E não são. Essas raízes são parte da grande árvore do mundo e permitem viajar entre os reinos. Como funciona? Você precisa disso. Uma Bifrost. Para criar a viagem entre reinos. Pode capturar, manter e transferir a luz de Alfheim. Coloque a Bifrost ali. E agora? Espere um momento. O templo ainda precisa despertar de seu longo sono. É dessa sala, e apenas dela, que vocês serão capazes de viajar entre os reinos. O que você vê representa o templo onde estamos, bem como as torres dos reinos que circundam o Lago dos Nove lá fora. Todos os reinos existem no mesmo espaço físico, refletindo uns aos outros. Essas portas, as torres lá fora e os nove reinos estão todos interligados, coexistindo nos galhos da Árvore do Mundo, separados apenas pela luz da Bifrost de Alfheim. Esse lugar foca e controla essa luz. E essa Árvore do Mundo? É só uma representação artística. Não, a Yggdrasil é muito, muito mais do que isso. A Árvore da Vida está ligada ao destino do mundo, assim como nós. A árvore nutre nosso solo. O orvalho das folhas alimenta nossos vales e rios. A própria existência da árvore sustenta toda a criação ao longo de seus ramos. Sua energia vital está entrelaçada na trama da vida. Nascer, crescer, morrer e renascer. Cada fio transcende o tempo, transcende o espaço. Tudo está ligado à árvore. Bom, funciona assim. Mas acho que você esperava uma resposta mais prática. Sim. Pois bem, a ponte que você empurrou está posicionada para levar ao reino de Vanaheim. Em vez disso, gire a roda para o nosso destino, Alfheim. Espera! Isso está movendo a ponte grande lá fora? Sim. A roda gira a ponte, e a ponte se alinha às diversas torres dos reinos no lago lá fora. Espera! Essa aqui não tem torre. Por isso é impossível viajar ao reino de Jotunheim. Sem uma torre para a ponte se prender, a sequência não pode começar. Todo reino tem uma runa de viagem que desbloqueia a ponte até ele. Estou lhe dando a de Alfheim. Agora você pode definir o lugar de destino. Estamos prontos. Não se esqueça da Bifrost. Não é bom perder isso. Agora a ponte de viagem vai se alinhar. E o reino entre os reinos vai se abrir. Está vendo o cristal gigante? Cada reino tem o seu, que concentra e amplifica o poder da Bifrost, abrindo a ponte até o reino. Por isso a viagem entre reinos só é possível a partir desta sala. E aquela torre do reino que não tem no lago? A torre de Jotunheim desapareceu de todos os reinos há mais de 100 invernos, quando os gigantes sumiram de Midgard. O paradeiro da torre e o que fizeram para movê-la ainda é um mistério. Não deu certo. A gente continua aqui. Venham comigo. A Bifrost está escura. Essa viagem usou a última carga. Não tem volta até reabastecê-la com a luz de Alfheim. Então estamos presos. Para alguém com as suas habilidades, voltar a Midgard deve ser fácil. E a gente consegue despertar aquele sopro negro? Com a luz de Alfheim capturada, sim.
Bem-vindos a Alfheim, rapazes. Acham que podem ver a luz? Mal consigo ver. Não está certo. Vê aquela coluna de luz no horizonte? Fica no centro de um templo anelado. O que precisamos está lá. Não. Não, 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 não. Droga! Agora o que não. Foi? Não! Para restaurar a magia da Mãe Frost, você deve entrar na luz. Mas tome cuidado para não ficar preso em... Não! Ela não morreu, né? Acho que não. Vamos. Olha esse lugar. Fique por perto e não toque em nada. Tá. O que é aquilo? Acho que você matou. Nossa, o que foi aquilo? Não é da nossa conta, garoto. Concentre-se. Garoto, por aqui. Sim, senhor. O que diz aí? É sobre uma guerra eterna pela luz. Não entendo. Se os dois lados precisam, não é só dividir? Ganância. Isso costuma causar muitas guerras. Eles ficam matando os elfos luminosos. É guerra. O fim de uma. Os de túnica perderam. Elfos puro! Lista! Flanco direito! Ainda não! Pronto, atrás de você! Por que estão atacando a gente? Não fizemos nada. Mais deles virão. Eca! De onde essas coisas vieram? Isso! Disse alguma coisa? Não. Ah, tá. Pelo menos a gente tá mais perto da luz. Espera, aquele é o Sindri? Nista! Chegou antes de nós, anão. Disseram que nosso caminho era o único entre reinos. Pode ser o único caminho para vocês, mas anões são cheios de surpresas. Isso não é resposta. Ah, é bom preservar o mistério. As coisas ficam muito banais quando se acumula todo o conhecimento arcano que eu tenho. Explorar os reinos em busca de recursos exóticos, produzir criações que desafiam a imaginação. Para um novato, tudo isso deve parecer magia. Ah... Tá bom. É magia.
Tá feliz agora? Posso fazer o que precisar. Onde você estava levando essas coisas? Isso, isso. Não esquece de respirar. Isso vai te dar uma mãozinha. Sacou? Acontecer, diz pra ele fortalecer mais o aço. Tá deformando os detalhes. E pro jovenzinho? Você consegue tentar manter isso limpo? Tudo o que precisar, meu jovem. Outra coisa para você, então. Será que faltou alguma coisa?
Olha, tem um barco emaranhado logo ali. O que disse? Não disse nada. Mesmo? Tá bom. Sua mãe falou sobre esse reino? Não muito. Só disse que como os elfos viviam lutando pela luz, eles ficaram isolados. Hã? Mais uma vez, não disse nada. Estranho. Podia jurar que você falou. O que foi, garoto? Vozes. Não tá ouvindo? Não ouço nada. Tá parando agora. Eu ouvi gritos. Muitas vozes com raiva. Você não ouviu mesmo? Não. Parecia... maligno. Olha, devemos falar com eles? Não. Talvez precisem de ajuda. Eles não nos impedem. Então não são do nosso interesse. Mas não são do nosso interesse. Olha só aquilo. Deve ser o tempo que ela falou. Olha, também tem vasos de areia em Alfheim. O que diz aí? Sem mim ou em mim, a morte é garantida. Dentro de você, sou a mais pura vida. Mas não tem nenhuma runa por aqui. Vamos encontrar. De volta ao barco. Pena que os elfos não conseguem se resolver. Alfheim é um lugar tão lindo, mas fica feio com a guerra. Chega. Deixa as histórias pro barco. Tenha foco. Tô junto com você. Ataque vindo de cima.
Aposto que tem mais desses por aí. Vamos precisar de alguma coisa para passar por ela. Pena que os elfos não conseguem se resolver. Alfheim é um lugar tão lindo, mas fica feio com a guerra. Você tem o olhar de uma criança. Na guerra, um soldado só tem beleza no sangue do inimigo. Espere. Terminamos isso depois. Alguma coisa lá embaixo. Então, o que quis dizer com o olhar de uma criança? Na guerra, um soldado só vê beleza no sangue do inimigo. Todo o resto se perde. E às vezes nunca volta. Você entende de guerra, não é? Guerras existem por dois motivos: sobrevivência ou vantagem. Batalhas podem ser vencidas pelo melhor soldado. Guerras só são vencidas por quem se dispuser a sacrificar tudo pela vitória. Siga-me, Atreus. A caminho. Junto com você.